via Cristo voltará. Ao ascender o Prometeu, no modo que subiu irá. Há de vir o Rei Jesus, o povo seu. Muito breve, sim, Jesus virá. Alegre o verá seu povo. Afirma que Jesus virá e o poder consolador as fiéis promessas nos revelará. Muito breve, sim, Jesus virá. Alegre o verá seu povo. A fim de vê-lo voltar, ó gozo sem comparação, no dia do meu Salvador, com a muito grande multidão, subiremos ao encontro do Senhor. Muito breve alegre o verá seu povo, velando todo, devem sempre estar a fim de vê-lo voltar. Bem-vindo seja meu Senhor, em tua gloriosa luz. Nossa fé terá valor, nós dizemos ora bem, Senhor Jesus. Muito breve, sim, Jesus virá, alegre o verá seu povo. Velando todos, devem sempre estar a fim de vê-lo.